a todos, o vídeo de hoje vai ser um vídeo de achados online e hoje vamos fazer o episódio número 3 em que vamos falar de produtos de sobrancelhas, sombras, portanto individuais e paletas, eyeliners e máscaras de pestanas, portanto tudo o que tem a ver aqui com a zona dos olhos. Hoje vamos falar sobre os meus achados online, ou seja, produtos que possam encontrar, tanto Maki Beauty, Cult Beauty, Look Fantastic, Primores, etc. Portanto o vídeo de hoje vai ser isto, por isso vamos começar. Ora então, como em todos estes vídeos eu tenho que dizer, isto são obviamente os meus favoritos e principalmente nos achados online é impossível eu dizer-vos a minha review de tudo o que há online. Se a extensão de produtos de supermercado já era enorme, online então é muito maior, portanto isto é uma porção de coisas que eu experimentei e que gostei muito e que na minha opinião são achados online, coisas baratas. Eu tentei ficar até aos 20€ mais ou menos e estou-vos a dar então aqui as minhas sugestões, mas obviamente quero muito saber as vossas sugestões nestas categorias em baixo nos comentários. Então para começar vamos falar de primers de sombras e eu tenho aqui, portanto, fisicamente tenho 3 para vos mostrar e tenho mais um que já tive e gostei muito. O que eu já tive, vou pôr aqui, é o The Balm Put a Lid On It, que eu gastei o todo e acho maravilhoso papel para os oleosas, e depois tenho estes 3 de momento, sendo que destes 4 todos que eu estou a falar, eu acho que o mais poderoso é entre este e o do The Balm. O da Milani, este é o Eyeshadow Primer, também uso imenso, aguenta muito bem papel para as oleosas. Este da Morphe, eu creio que vocês podem comprar isto, se não estou em erro, no Feel Unique, eu acho que é o mais fraquinho de todos para quem tem a pálpebra muito, muito oleosa. E depois tem o da NYX Proof It, que este é mais líquido e waterproof. Obviamente eu vou deixar na descrição os links para tudo, mas acho todos muito bons. Em seguida passamos para sombras e antes de passar para paletas de sombras, que é sem dúvida a categoria que eu tenho mais coisas para vos sugerir, tenho que falar de sombras individuais e não poderia não falar das sombras individuais da Colourpop, as Super Shock Shadows. Tenho aqui 3 especificamente, mas não é nenhuma em particular, visto que eu tenho para aí umas 10 destas, são maravilhosas. Claro, Colourpop, eu decidi pôr também nos achados online Colourpop, porque são achados online e tudo na Colourpop é super barato e eu acho que não experimentei nada até hoje da Colourpop que eu não gostasse. Obviamente Colourpop é aquele filme com a alfândega, portanto são sugestões se tiverem a oportunidade de comprar ou se forem, sei lá, um dia aos Estados Unidos sem pandemia, ou se aproveitarem free shippings, ou se tiverem para pagar alfândega. É a coisa mais acessível do mundo? Não de todo. Aliás, acho que é das mais difíceis de encomendar do que eu sugiro aqui, mas não deixa de ser um achado online. Portanto, as sombras individuais da Colourpop tinham sem dúvida que aparecer porque são maravilhosas, são enormes, têm todas as cores e acabamentos, têm com purpurinas, tipo só glitter toppers, têm metalizadas, têm mates, têm satin, têm tudo o que possam imaginar. Edições limitadas, permanentes, ótimas. Depois ainda individuais, eu só tenho uma destas, mas eu já experimentei várias cores destas da NYX e eu acho que são maravilhosas. Estas são as Prismatic Eyeshadows, vêm assim individuais. Em termos de acabamento, estas sombras são muito únicas e se quiserem uma coisa muito metalizada, com o aspecto mesmo molhado, estas Prismatic são muito, muito boas. Esta especificamente é o tom Rose Dust, que é assim um género de cobre rosado, e fica extremamente metalizada, muito bonita, podem aplicar mesmo com o dedo ou molhar o pincel e fica incrível. Por fim, individuais, tenho que falar destes glitters, estas sombras líquidas, isto já é mais puxado, ainda assim fica abaixo dos 20€ e vocês podem usar os códigos de desconto, podem usar o meu, por exemplo, isto eu comprei no Look Fantastic, são sombras líquidas que ficam metalizadas, de longa duração, com glitters, purpurinas, duochrome ao mesmo tempo, eles têm várias cores, especificamente eu tenho esta, que é no tom Pixie, que até experimentei em casa da Mariana Gonçalves, quando estive no Porto, e adorei. Isto é tipo as sombras da Stila, diria eu, mas com cores mais diferentes e bem mais baratas. Também tem imenso produto, portanto estas da Lime Crime são uma boa sugestão também. E por fim, tenho que falar de glitters, antes de passarmos às paletas. Obviamente os glitters soltos da NYX são ótimos, são só mesmo face and body glitters, vocês põem com uma cola de glitter ou mesmo com um pincel molhado, tem N cores, eu tenho estes dois especificamente. E claro, os glitters da Musa que são incríveis, glitters cremosos, super fáceis de utilizar, eles rondam mais ou menos os 10€, há uns que são um bocadinho mais, um bocadinho menos, dependendo. Eu tenho o tom Athena, que é o número 2, que é o best seller, que é tipo Rose Gold Champagne, e tem o novo, que é de Limited Edition, que é o Musas, que é do mês Pride e que é tipo Rainbow, portanto tem todas as cores. Também tem o código com a Musa, portanto vou deixar aqui também se vocês quiserem usar, é 10% de desconto. Estes glitters são maravilhosos, eu nunca senti texturas como estes e têm todas as cores que possam imaginar, holográficos, duochrome, são lindos. De seguida passamos para paletas de sombras e aqui, meu Deus, eu vou ser breve porque senão nunca mais saímos daqui. Obviamente tenho que falar de paletas da Morphe, por acaso eu tive para trazer a do James Charles também, mas ela estava tão embaixo das minhas paletas todas, e as paletas da Morphe são muito, muito boas. A relação qualidade-preço é maravilhosa, tem no site oficial da Morphe ou tem no Feel Unique, 1000 opções e mais algumas, e as sombras são mesmo muito boas. Tenho também W7, tanto as grandes como as pequenas, portanto pequenas têm estas todas, têm as Vivids, têm as Soft Hues,
que é tipo pastéis, e tem as Rare All, eu acho que ainda tem mais, pronto, tem 1000 opções, isto custa tipo 2 ou 3 euros. Claro, isto são dupes da Huda Beauty e estas grandes ideias, aspas, aspas, são tão incríveis como a Huda Beauty? Claro que não, e eu já disse várias vezes aqui no canal que não são tão fáceis de trabalhar, são mais empoeiradas, o pigmento não é tão intenso, os metálicos não têm tanta dimensão, mas é assim, para o preço, são achados. Eu acho que sim. Portanto, tantas pequenas que andam uns 2, 3 euros, como estas grandes. Parti uma sombra. Eu acho que as grandes têm uma qualidade melhor até que as pequenas. Não sei se são estas especificamente por causa dos tons, mas pronto, especificamente eu gosto muito desta. Esta Total Eclipse, que é parecida à Mercury Retrograde, eu acho que tem umas cores lindas. E esta Socialite, que é, eu acho que está a imitar a New Nude da Huda Beauty, também são, pá, são lindas, pronto. Não são tão maravilhosas, não, mas também pagam tipo 5€ por estas ou 2 pelas outras. Portanto, honestamente, são achados sim. Se quiserem brincar com cores, estão aqui opções boas. De seguida, tenho que falar da Revolution. Eu só tenho uma da Revolution, mas já experimentei várias. Até aqui para o canal já experimentei outras de amigas minhas. Esta Revolution, no geral, é muito estilo da W7. Portanto, as pigmentações e as intensidades e as performances não são inacreditáveis. São mais empoeiradas, não têm tanta intensidade e tanta dimensão. Mas lá está, para o que se paga, faz o trabalho. Eu só tenho esta especificamente mesmo minha. Esta é tipo dupe também da KVD, aquela Shade and Light. E esta chama-se Light and Shade. E pronto, também são boas opções. E make-up revolucionários que vocês têm em sites, tem Maki Beauty, Primor, Look Fantastic, bem, escolham vocês porque na verdade é onde quiserem, tem por todo lado. De seguida tenho que falar da paleta Influence. Esta foi a paleta que eu fiz review no meu último vídeo, vou deixar aqui para vocês verem porque tudo o que eu vou dizer aqui é muito resumido. Esta paleta é maravilhosa, é uma colaboração com a Corazona e a influencer Lily Makes, e então é uma paleta de neutros. É muito, muito boa, obviamente que é só de neutros, mas as sombras são incríveis, vocês têm mates maravilhosos, super cremosos, fáceis de espalhar, metalizados, sombras purpurinadas, tipo com nacarado, tem sombras em creme que têm uma textura incrível. Aliás, eu tenho esta paleta hoje nos meus olhos, fiz o look todo com esta paleta e com um lápis preto. A paleta é maravilhosa. Isto custa R$11,99 na Maki Beauty, ainda podem pôr códigos de desconto. Obviamente eu vou-vos dar o meu, vou pôr aqui para vocês usarem se quiserem, mas é uma maravilhosa descoberta. Quando eu a experimentei, eu pensei, isto é uma dica maravilhosa para eu pôr de sugestão nos meus achados online. Sem dúvida que para quem quer paletas neutras, das melhores que eu até estou aqui a sugerir, sem dúvida. E por fim, obviamente temos que falar de Colourpop de novo. Não vou repetir, já sabem que é um filme para encomendar, mas se proporcionar por algum motivo ou se quiserem estar a pagar a alfândega, as paletas são muito boas. Eu só tenho estas duas, adoro as duas de igual forma. Cores lindas, texturas maravilhosas, os glitters, tentem, se comprarem uma paleta, tentem que tenha pelo menos um glitter pressionado, que os glitters pressionados são maravilhosos. E bem, pronto, têm 1000 opções de cores, a relação qualidade-preço é imbatível, sinceramente. Colourpop, eu acho que de todas as que eu sugeri aqui, sem dúvida Colourpop é, eu diria que é a minha qualidade favorita de todas estas. Tenho esta Boudoir Noir e a Wild Child, famílias de cores completamente diferentes. Ambas têm glitters pressionados, a da Wild Child é este do meio e a da Colourpop é este aqui. São maravilhosas, é mesmo imbatível, sem dúvida as minhas favoritas e são achados, sem dúvida. De seguida passamos para eyeliners. Aqui tem muitos que eu escrevi que eu não tenho de momento, porque obviamente eu tento não ter principalmente eyeliners líquidos muito ao mesmo tempo, porque são coisas que se estragam com facilidade, não é como as paletas e os pós, que duram muito mais tempo. Os produtos líquidos eu tenho algum cuidado, portanto há aqui muitos que eu vos vou sugerir que já tive e que não tenho de momento. Que eu tenho de momento líquidos, tenho os L'Oréal Matte Signature, estes aqui saíram no final do, ou não, a meio do ano passado, conseguem comprar tanto em supermercados como online, tem várias cores. Este Essence Liquid Ink Eyeliner Waterproof também é maravilhoso. Estes são mesmo daqueles líquidos com pincel, são as minhas sugestões de líquidos que eu tenho de momento. Ah, tenho também o da NYX, o White Eyeliner, sim, se quiserem um eyeliner branco. Eu acho que eles também têm o preto da mesma coleção, eu só experimentei o branco e acho que obviamente o eyeliner branco não é aquele eyeliner que vocês vão utilizar todos os dias, não é? Mas para um look gráfico específico, ou se o preto for exatamente a mesma fórmula, a fórmula é muito boa e é completamente líquido. Depois, em termos de eyeliners líquidos, também tenho aqui como sugestão um eyeliner que eu já tive duas vezes e acabei até ao fim. É o eyeliner mais matte e mais opaco que eu já experimentei em termos de eyeliners líquidos, que é o The Balm Swing, eu vou pôr aqui também. A The Balm tem produtos ótimos, by the way. Completamente líquido, também assim destes de pincel, completamente preto e fica completamente matte, opaco, mesmo com aquele aspecto completamente matte. Lápis, tenho os da LA Girl, os Glide Gel Liners, são super baratos, têm N cores e são maravilhosos. Estes vocês têm, se não estou a ir, na Maki Beauty. Tem também os da NYX, que são os Slide On, Glide On, também são muito, muito bons. Em termos de textura, são muito parecidos aos da LA Girl, são mesmo muito cremosos, fáceis de utilizar. Obviamente, Colourpop, não é verdade?
são talvez os meus favoritos, mas pronto, não será de estranhar porque eu adoro Colourpop. E depois tenho os da Rimmel, os Scandalize, que são muito bons. Eu tenho este nude que já está assim bem pequenino, também já é antigo, tenho que utilizá-lo. E ainda tenho aqui um líquido para falar em caneta, que é o da Colourpop Liquid Liner. O meu especificamente é numa cor que eu acho que é tipo BFF ou qualquer coisa. Try Me, que é um eyeliner com caneta de feltro na cor vermelha, mas eles obviamente têm o preto, têm o castanho, aquelas cores mais sóbrias. E se quiserem cores mais vibrantes também têm. São ótimos. É em caneta de feltro, não é em pincel. Na verdade, eyeliners assim em caneta, mas que tenha ponta de pincel baratos, não conheço nenhum. Só mesmo ou em pontas de filtro, e este é assim o que eu mais gosto porque acho que a ponta dura muito bem, ou então depois as minhas opções seriam líquidas. Se tem algum eyeliner desse lado em caneta, mas que tenha ponta sem ser de filtro, que seja em pincel mesmo, daqueles maleáveis, deem umas vossas sugestões em baixo porque eu acho que não conheço assim nenhum que seja incrível. De seguida, passamos para as máscaras de pestanas, e eu só tenho 3 aqui fisicamente, porque obviamente máscaras de pestanas é tipo, é daqueles produtos que, tal como os eyeliners, eu tento não ter muitos ao mesmo tempo porque estragam-se muito rapidamente. Todas as que eu falar aqui já apareceram no canal em algum ponto. L'Oreal Lash Paradise é a minha favorita de todas ever. Colourpop BFF, esta especificamente é a nova que eu encomendei, ainda nem a abri, está fechada. Esta comprei no tom vermelho, que é o Left on Red, mas eu já tive a preta e falei dela na altura aqui no canal. Muito boa, muito parecida à Lash Paradise em termos de escova e efeito. E obviamente o meu amor mais antigo, que é a Catrice Glam & Doll, esta especificamente é azul porque é a máscara à prova d'água, tem também a preta que é maravilhosa, a rosa também é muito boa, tem uma escova um bocadinho diferente, mas também é maravilhosa, a roxa também, as Glam & Doll eu gosto, na verdade, de todas. E depois, obviamente, tenho aqui algumas que não tenho no momento, mas que já falei aqui no canal antes, Volume Stylist da Essence, vou pôr aqui, dá um volume inacreditável, é mesmo volume, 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 e a Lash Princess, também da Essence, as duas ótimas. Honestamente, eu acho que a Volume Stylist dá mais volume do que a Lash Princess. Em termos de Catrice, as Glam & Dolls, obviamente, e a Iconista, que eu estou sempre a falar aqui no canal, que é das minhas favoritas. Acho que entre esta e a Iconista, eu acho que ainda prefiro a Iconista, mas é um bocado ela por ela. E em termos de L'Oreal, tal como falei no vídeo de L'Oreal Melhores e Piores, obviamente Lash Paradise, the one and only, a Volume Million Lashes, que eu vou pôr aqui também, e a Telescópica. A Telescópica é maravilhosa. Se querem pestanas volumosas, mas muito compridas, e em termos de escova, é das minhas escovas favoritas. É daquelas de borracha bem fininhas, vocês conseguem, como ela é tão magrinha, conseguir mesmo à raiz das pestanas e puxar e levantar, e não só constroem o volume logo ali na raiz, que parece que sai mesmo do vosso olho, como também ficam enormes porque foram agarradas desde a raiz. Adoro, é adorada, a Telescópica, vocês têm uma prateada e uma dourada, adorada sem dúvida. E por fim, tem a Maybelline Total Temptation, que é a cor de rosa, vou por aqui também, que é muito o estilo da Lash Paradise, acho que não é tão intensa, mas em termos de efeito é parecida à BFF da Colourpop, Lash Paradise e a Total Temptation também. Pronto, ficam aqui algumas opções. E por fim, temos produtos de sobrancelhas que também, praticamente todos, eu acho que já apareceram aqui no canal em algum ponto. Lápis de precisão, aqueles fininhos que tenho, de momento o único que eu tenho é o da Maybelline, que é o Brow Ultra Slim, portanto tem a escovilhão de um lado e do outro lado um lápis fininho retrátil que dá-vos precisão para fazerem ou pela pele ou desenharem mesmo a sobrancelha mais bloco, como preferirem. O da NYX, o Micro Brow Pencil, por aqui também é muito bom, muito o mesmo estilo. São todos duplos uns dos outros, na verdade. E tenho aqui mais o Catrice Slimatic. O da Catrice também é muito semelhante. Não tem tantas opções de cores. Eu acho que o da Catrice tem tipo 3 ou 4 opções de cores. Mas se encontrarem uma cor que vocês gostem, é o mais barato de todos. Portanto, também é muito bom. Ok, por fim, tenho que falar de gés de sobrancelhas. Para mim, o vencedor de todos os que eu vou falar, que são só 3, é este da Essence. Se não tiverem o problema dos pelos serem completamente despenteados, como os meus, que estão todos para lados completamente diferentes, e o meu maior problema até é eles estarem completamente despenteados, mas se quiserem só, portanto, passar um gel, já tiverem umas sobrancelhas boas, querem só passar um gel com cor e adicionar algumas fibras para fingir que a sobrancelha é um bocadinho mais farfalhuda, pá, esta é a melhor sugestão de achados que vocês podem comprar. E esta é daqueles que, ok, podem comprar online, porque este vídeo é de achados online, mas também podem comprar fisicamente a Wells. Isto é o Essence Make Me Brow e é o Eyebrow Gel Mascara. Traz, então, é como se fosse uma máscara de pestanas, mas para as sobrancelhas, traz assim uma escova obviamente mais pequenina para a sobrancelha, com um gel, tem várias cores, portanto isto adiciona-vos alguma cobertura aos vossos pelos e também tem fibras que vos preenchem as sobrancelhas. Em termos de fixação, como as minhas são mesmo completamente rebeldes, este não é dos que fixa mais, prefiro por exemplo um Glossier ou um Benefit, mas em termos de produto, entre aspas, dupe, barato, este é o melhor de todos. E depois tenho que falar de dois gestos de sobrancelha transparentes que têm muito, muito boa fixação, mas não têm qualquer tipo de cor, nem têm qualquer tipo de cobertura, nem preenchem, nem dão pelos, nem nada, que é o da NYX, o Control Freak, que eu vou por aqui, que é assim um tubo branco, tem uma escova, por acaso a escova eu acho que é muito grande, parece quase mesmo uma escova de máscara de pestanas, e eu já tive um e acabei logo com ele no mesmo ano, falei na altura no canal, foi logo no início aqui do teu canal e gosto muito, acho que ele aguenta muito bem os pelos das sobrancelhas,
sobrancelhas. Acho que a escova devia ser mais pequena, porque parece mesmo uma escova de máscara de pestanas e obviamente as sobrancelhas, dependendo obviamente da sobrancelha que têm, mas no meu caso eu achava que a escova era enorme e não me dava tanto controle a pentear os pelos, mas em termos de fixação é top. E o da Pixi também é muito bom, sendo que é o que eu acho que é o que aguenta menos, em termos dos dois completamente transparentes. Eu também acabei com o meu, já não sei se foi o ano passado ou o que é que foi, ou se foi já este ano, mas eu acabei com o meu não há muito tempo e ele também fixa muito bem. E pronto, é este vídeo, espero que tenham gostado. Acho que falei um bocado rápido demais, espero que tenham gostado do vídeo, obviamente já sabem, estas são as minhas sugestões. Se não falei de algum produto que vocês gostam, por favor deixem-me as vossas sugestões em baixo nos comentários, que eu gosto sempre de descobrir produtos novos e gosto sempre que vocês me deem também as vossas sugestões, tal como eu vos dou as minhas. E se por algum motivo eu não falei de alguma coisa que já tenha falado aqui no canal, foi porque me esqueci. Não quer dizer que já não gosto da coisa. Quer dizer, às vezes não gosto, mas muitas das vezes também tem a ver com o esquecimento, porque a pessoa experimenta tanta coisa que quando chega a estes vídeos em que eu tenho que falar de tudo o que já experimentei, é impossível lembrar-me de tudo. Portanto, já sabem. Comentários, deem-me as vossas sugestões e se tiverem na dúvida se eu gosto ainda de alguma coisa ou não, digam-me em baixo nos comentários que eu respondo sempre. Espero muito que tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de se inscrever, partilhar o canal e até ao próximo vídeo.